Mutação é a chave para a nossa evolução. Ela nos permitiu evoluir de um organismo de uma única célula até a espécie dominante do planeta. Esse processo é lento e normalmente leva milhares e milhares de anos. Mas a cada centena de milênios, a evolução dá um salto à frente. Polônia, 1944. Distribuição Fox Filme do Brasil. Versão brasileira, Herbert Richards. Meridian, Mississippi, o futuro não tão distante. Niagara Falls, eu subo as rochosas canadenses e depois só algumas centenas de quilômetros até Anchorage. E lá não faz muito frio? Ah, mas isso que é bom, seu bobo. Senão, não seria uma aventura. Quando pretende fazer isso? Eu não sei. Depois do colegial, antes da faculdade. Thank you.
toquei nele. Eu não queria. Chama a ambulância. Não me toca. Por favor. Fica longe de mim. Quer chamar a ambulância? Não me toca. Senhoras e senhores, estamos vendo agora o início de mais um estágio da evolução humana. Essas mutações se manifestam na puberdade e costumam se desencadear em períodos de elevado estresse emocional. Obrigado, Sra. Gray. Foi bastante educativo. Entretanto, deixou de abordar a questão em foco nesta audiência. Quatro palavras. Os mutantes são perigosos? Receio que seja uma pergunta injusta, Senador Kelly. A pessoa errada atrás do volante de um carro pode ser perigosa. Ora, mas damos licença às pessoas para dirigir. É, mas não para viver. Senador, é um fato que os mutantes que se apresentaram e se revelaram publicamente encontraram o medo, a hostilidade e até a violência. Senador. E é por causa dessa hostilidade sempre presente que eu recomendo ao Senado que vote contra o registro dos mutantes. Forçar os mutantes a expor-se irá apenas sujeitá-los mais ainda. O que é que a comunidade mutante tem a esconder? Eu pergunto o que os torna tão receosos de se identificar. Não disse que estavam escondidos. Pois eu vou lhe mostrar o que está escondido, Sra. Gray. Eu tenho aqui uma lista de nomes dos mutantes identificados que vivem nos Estados Unidos. Senador, bom, aqui tem uma garota em Illinois que pode atravessar paredes. Ora, o que vai impedi-la de entrar em um cofre de banco? Ou na Casa Branca? Ou na casa deles? E até boatos, Sra. Gray, de mutantes tão poderosos que podem penetrar nossas mentes e controlar nossos pensamentos, arrebatando nosso livre-arbítrio dado por Deus. Eu creio que o povo americano merece o direito de decidir se deseja que seus filhos estudem em escolas com mutantes, que sejam ensinados por mutantes. Senhoras e senhores, a verdade é que os mutantes são bem reais. E estão entre nós. Temos que saber quem são. É isso mesmo. E, acima de tudo, temos que saber o que podem fazer. Eric. O que está fazendo aqui? Por que faz perguntas das quais já sabe as respostas? Não desista deles, Eric. O que quer que eu faça, Charles? Já ouvi esses argumentos antes. Isso foi há muito tempo. A raça humana evoluiu desde então. É. Até nós. Entrando escondido aqui, Charles. O que será que está procurando? Estou procurando esperança. Eu lhe darei esperança, velho amigo. E só lhe peço uma coisa em troca. Não me atrapalhe. Nós somos o futuro, Charles, não eles. Eles não importam mais. Norte de Alberta, Canadá. Fim da linha. Onde estamos? Pensei que tinha dito que ia me levar até Laughlin City. Esta é Laughlin City. Senhoras e senhores, nossos
Seja lá o que fizer, não acerte o saco dele. Você disse que valia tudo. E vale mesmo, ele encara como pessoal. Gorjeta não é uma cidade da China. Quer outra coisa, meu bem? Ou vai ficar só na água? Uma cerveja. Island, que já foi o ponto de chegada para centenas de milhares de imigrantes americanos, está abrindo suas portas de novo. Os preparativos estão quase prontos para a reunião mundial de cúpula das Nações Unidas. Com quase todos os convites confirmados, o evento promete ser o maior encontro único mundial de líderes da história. Os chefes de estados de mais de 200 nações discutirão questões que vão desde a situação econômica mundial e tratados de armas até o fenômeno mutante e seu impacto em nosso cenário mundial. Alguns legisladores americanos sustentam que o debate sobre as questões mutantes deve ser o foco principal do que vem a ser, ao menos na aparência, um encontro estritamente diplomático. Me deve uma grana. Vamos sair, não entra nessa. Nenhum homem perde daquele jeito sem uma marca para mostrar. Vamos embora, não vale a pena. Ah, eu sei o que você é. Já perdeu a grana, assim vai perder outra coisa. Cuidado! Sai do meu bar anormal! Mas o que está fazendo? Desculpe. Eu precisava de uma carona e achei que podia me ajudar. Cai fora. Mas para onde eu vou? Eu não sei. Não sabe ou não se importa? Escolhe uma. Eu salvei sua vida. Salvou nada.
Você não tem nada para comer aí, tem? Sou uma vampira. Esteve no exército? Isso aí não quer dizer que você esteve lá? Nossa! O que foi? Minha vida não parece mais tão ruim. Você prefere a estrada? Não, não. Aqui tá ótimo. É, tá aconchegante. Põe as mãos no aquecedor. Não vou machucar você. Não é pessoal. É que quando as pessoas tocam a minha pele, alguma coisa acontece. O quê? Eu não sei. Elas se machucam. Acho justo. Quando elas saem, dói muito. Toda vez. Por que te chamam de vampira? Eu não sei. Por que te chamam de Wolverine? Meu nome é Logan. Marie. Você devia usar o cinto de segurança. Olha aqui, garota, eu não preciso do conselho. Legal? Você tá legal? Eu tô presa! Thank you.
Não devia ter trazido alguém com você? O que houve? Eles sabiam. Charles. Onde está a mutante agora? Está com eles. Eu dei o primeiro passo. É tudo o que eles sabem. Venha. A reunião da ONU se aproxima. É hora do nosso teste. Para onde você vai? Por aqui. Para onde você vai? Por aqui. Ele está lá. Bom dia, Logan. Eu gostaria de ter suas definições dos princípios antrópicos fracos e fortes na quarta-feira, está certo? É só. Tchau, professor. Tchau, Kitty. Física. Sou Charles Xavier. Quer tomar café da manhã? Onde estou? Westchester, Nova York. Você foi atacado. Meu pessoal trouxe para cá para cuidar dos médicos. Não quero cuidar dos médicos. Mas é claro. Cadê a guria? Vampira? Ela está bem. É mesmo? Ah, Logan, quero que conheça. Aurora Monroe, também chamada Tempestade. Este é Scott Summers. Olá. Também chamado Ciclope. Eles salvaram sua vida. Creio que já conhece a doutora Jean Grey.
Está na minha escola para superdotados, para mutantes. Estará a salvo aqui do Magneto. O que é um Magneto? Um mutante muito poderoso que acredita que uma guerra está se armando entre mutantes e o resto da humanidade. Venho seguindo as atividades dele faz algum tempo. O homem que o atacou é um comparsa dele chamado Dente de Sabre. Dente de Sabre. Tempestade. E como é que o chamam? Rodas? Esta foi a coisa mais estúpida que já ouvi. E Ciclope, certo? Quer sair da minha frente? Logan, já são quase 15 anos, não é? Vivendo o dia a dia, mudando-se de um lugar a outro, sem lembrança de quem ou o que você é. Cala a boca. Me dê uma chance. Pode ser que eu ajude a achar algumas respostas. Como você sabe? Não é o único a ter dons. Onde você vai? Vai. Ele está ali. O que está fazendo aqui? Que lugar é este? O anonimato é a primeira opção de um mutante contra a hostilidade do mundo. Para o público, somos apenas uma escola para jovens superdotados. Ciclope, Tempestade e Jean foram alguns dos meus primeiros alunos. E eu os protegi. Ensinei eles a controlar seus poderes e, com o tempo, a ensinar aos outros a fazer o mesmo. Os alunos são, na maioria, fugitivos, assustados, sozinhos. Alguns com dons tão extremos que tornaram-se um perigo para si próprios e os que o cercam. Como sua amiga vampira, incapaz do contato humano físico. Provavelmente para o resto da vida. E contudo, aqui está ela, com outros da própria idade, aprendendo, sendo aceita e não temida. Jean, desculpa. Eu sou Bob. Qual o seu nome? Vampira. O que será dela? Bem, isto cabe a ela. Reunir-se ao mundo como uma jovem educada ou ficar para ensinar aos outros. Para se tornar o que as crianças chamam afetuosamente de X-Men. Bem-vindo ao Colegial Mutante. Mas a escola é meramente uma fachada pública. Uma explosão violenta. Os níveis inferiores, entretanto, são uma questão totalmente diferente. Quando eu era criança, descobri que tinha o poder de controlar as mentes das pessoas. Fazê-las pensar ou fazer o que eu quisesse. Aos 17 anos, conheci um jovem chamado Eric Leuchar. Ele também tinha um raro poder. Podia criar campos magnéticos e controlar o metal. Acreditando que a humanidade jamais nos aceitaria, ele ficou furioso e vingativo. Passou a ser Magneto. Há mutantes por aí com poderes incríveis, Logan. E muitos que não partilham do meu respeito pela raça humana. Se ninguém resistir a eles, os dias da humanidade podem terminar. Farei um trato com você, Logan. Me dê 48 horas para descobrir o que Magneto quer de você. Eu lhe darei minha palavra que usarei todo o meu poder para ajudá-lo a juntar o que você perdeu. E o que está procurando? De armas? Bem, algumas dessas ditas crianças possuem força destrutiva 10 vezes mais potente que qualquer arma. Não, eu não vejo diferença. Tudo que vejo são armas em nossas escolas. Ah, isso é justo. Está certo. Então? Vai ser perto. Um voto tão carregado assim é sempre perto. E sobre a reunião da ONU? Todo mundo vai estar assistindo. Talvez tenha um jeito de usar isso em sua vantagem. Somos americanos, Harry. Deixe que o resto do mundo se entenda com os mutantes do seu jeito. Conhece essa situação? Esses mutantes? Pessoas como essa tal de Jean Grey.
Se dependesse de mim, eu trancaria todos eles. É uma guerra. É a razão de pessoas como eu existirem. Mas onde nós estamos? Piloto! Pessoas como você eram a razão de eu ter medo de ir à escola quando criança. Desculpe. Por quê? Se machuquei você. Então, não esperou para tirar minha camisa de novo? Uma liga chamada adamantium, supostamente indestrutível. Foi enxertado cirurgicamente em todo o esqueleto dele. Como ele pode ter sobrevivido a um procedimento desse? Sua mutação. Ele tem capacidade regenerativa inexplorada, o que lhe permite curar-se rapidamente. Isto também deixa a sua idade impossível de se determinar. Ele pode ser mais velho que o senhor, professor. Quem fez isso a ele? Ele não sabe. E também não se lembra de nada de sua vida antes do acontecido. Experiências com mutantes não são incomuns. Mas eu nunca vi nada como isto antes. O que acha que Magneto quer com ele? Não estou totalmente certo que seja ele que Magneto quer. Groucho tem uma língua cruel, senador. Assim como você. Quem são vocês? Cadê o Henry? O Sr. Gyrich está morto há algum tempo, senador. Mas mandei Mística lhe fazer companhia. Ela assume tantas formas. Seja o que for que fizer comigo, me dará razão. Cada palavra que falei será confirmada. É um homem temente a Deus, senador. É uma frase um tanto estranha. Sempre pensei em Deus como um professor. Como um portador da luz, da sabedoria e da compreensão. Sabe, creio que o senhor tem medo mesmo é de mim. E da minha espécie, a fraternidade dos mutantes. Embora isto não seja tão surpreendente, na verdade. A raça humana sempre temeu o que não entende. Mas não tema Deus, senador. E certamente não me tema. Nunca mais. O que pretende fazer comigo? Digamos que Deus trabalha muito lentamente.
acho que vai ficar confortável aqui. E o seu quarto? Com o Scott, no fim do corredor. Esse é seu dom, aceitar aquele cara? Na verdade, sou telecinética. Posso mover as coisas com a mente. É mesmo? Que tipo de coisas? Todo tipo de coisas. Também tenho uma capacidade telepática. Como seu professor? Nem chego perto daquele poder. Mas ele está me ensinando a desenvolvê-lo. Estou certo que sim. Então leia minha mente. Eu prefiro não ler. Por quê? Tem medo de gostar? Eu duvido. O que vê? Scott. Boa noite, Logan. Vai querer que eu fique longe de sua guria? Se tivesse que fazer isso, não seria minha guria. Então eu acho que não tem com que se preocupar, tem? Ciclope. Está irritado porque um garoto como eu salvou a sua vida. Tenha cuidado. Posso não estar na próxima. Logan, fique longe da minha garota. Ajude! Logan, o que houve? Ela está bem? Ela vai ficar bem. O que ela fez comigo? Quando o vampira toca em alguém, ela suga sua energia, a força vital. No caso dos mutantes, ela absorve seus dons por um breve tempo. No seu caso, sua capacidade de curar-se. Sinto como se ela quase tivesse me matado. Se ela tivesse prosseguido, conseguiria.
nos sentimos, senador. Avançados, eu espero. Comigo. Senador, isto é inútil. Para onde iria? Quem o aceitaria agora que é um dos nossos? De mais de 200 nações presentes, o serviço secreto transformou Ellis Island no verdadeiro Fort Knox para a inauguração de gala de amanhã à noite. Ellis Island fica a menos de 1,5 km da costa de Manhattan. Vampira. Bob. Vampira, o que que você fez? Dizem que roubou os poderes de outros mutantes. Não, não, eu só peguei emprestado os poderes. Jamais dele. Use o seu poder contra outro mutante. Eu não tive escolha. Não, você tem que entender. Se eu fosse você, ia embora daqui. Como assim? Os alunos estão assustados. O professor Xavier está furioso. Eu não sei o que ele vai fazer com você. Eu acho que ficará melhor sozinha. Você devia ir. O que está procurando, Eric? É estranho. Há mutantes mais poderosos por aí. Por que este seria tão importante para ele? Talvez o jeito dele com as pessoas. Você não gosta dele. Como é que sabe? Sou um médium, você sabe. Onde ela está? Quem? Vampira. Vou embora. Bem-vindo, professor. Bem-vindo ao cérebro. Com certeza esta é uma grande sala redonda. As ondas cerebrais dos mutantes são diferentes das dos seres humanos comuns. Este mecanismo aumenta o meu poder, permitindo-me localizar mutantes a grandes distâncias. É como pretendo achar Vampira. Por que não o usa para achar Magneto? Tenho tentado, mas ele parece ter encontrado um meio de se proteger dele. Como ele saberia como fazer isso? Porque me ajudou a construí-lo. Agora, se me der licença. Você já... usei o cérebro? Não. Requer um nível de controle... Para alguém como eu, é... perigoso.
Ela está na estação de trem. Onde fica? Alguns quilômetros a oeste daqui. Logan, não pode deixar a mansão. É justa a oportunidade que Magneto precisa. Olha, sou a razão de ela ter partido. Fizemos um trato. Ela está bem. Só está nervosa. Tempestade, Ciclope, encontre-na. Tentem falar com ela. O que foi? Onde é que está a minha moto? Eu lamento por ontem à noite. Eu também. Tá fugindo de novo? Eu soube que o professor tá bravo comigo. Mas quem lhe disse isso? Um garoto da escola. Quando foi a última vez que você a viu? Nós íamos almoçar juntos. Procura por aí. Vou falar com o bilheteiro. Acha que eu devia voltar? Você devia seguir os seus instintos. O primeiro garoto que eu beijei acabou em coma por 3 semanas. Ainda posso sentir ele dentro de mim. E é o mesmo com você. Não há tantas pessoas assim que entendem o que está passando. Mas acho que esse tal Xavier é uma delas. Parece querer mesmo ajudar você. E isto é uma coisa rara. Pra gente como nós. Essa gente mais uma chance. Vamos, eu cuido de você. Você promete? Tá. Tá, eu prometo. Queiram se encaminhar para a plataforma de embarque. Vamos sair daqui. Eu já disse que não quero que fale com essa gente. Ela tem uns 17 anos, a minha altura, e cabelo castanho. E ela... Grita pra mim. Thank you.
Você deve ser Wolverine. Aquele metal extraordinário não corre por todo o seu corpo, não é? Seis Homo Sapiens e suas armas. Já chega, Eric. Deixa eles irem. Por que não vem até onde eu posso vê-lo, Charles? Para que você a quer? Não consegue ler a minha mente? O que quer agora? Salvar a garota? Vai ter que me matar, Charles. E o que vai conseguir com isso? Deixe que aprovem aquela lei e prenderão você a correntes com um número tatuado em sua testa. Não será assim. Então me mate e descubra. É? Depois me solte. Atenção, passageiros. Embarque na plataforma 3. Muito bem. Cuidado! Vai abusar da sorte, Charles. Não sei se posso deter todos eles. Ainda não está disposto a fazer sacrifícios. E é isto que o torna fraco. Adeus, Charles. Disse que ele me queria. Cometi um erro terrível. O capacete dele foi de algum modo projetado para bloquear minha telepatia. Não consegui ver o que ele queria até ser tarde demais. Aonde você vai? Vou encontrá-la. Como? Do jeito tradicional, olhando. Logan, não pode fazer isso sozinho. Quem vai me ajudar? Você? Até agora vocês só fizeram um trabalho fantástico. Lute conosco, nos ajude. Lutar com vocês, entrar pro time? Ser um X-Men? Afinal, quem você pensa que é? É uma mutante. Todo esse mundo aí fora está cheio de pessoas que odeiam e temem vocês e estão perdendo tempo tentando protegê-las. Tenho coisa melhor a fazer. Magneto tem razão, aí vem uma guerra. E você está do lado certo?
Pelo menos eu escolhi um lado. Estou procurando a doutora Jean Grey. Senador Kelly. Sou o professor Charles Xavier. Eu tive medo que se fosse a um hospital, eles me... Tratassem você como um mutante? Não somos o que você pensa. Nem todos nós. Diga aos que fizeram isso comigo. Senador. Eu quero que tente relaxar. Não vou machucá-lo. Bem-vindo ao futuro, irmão. A máquina emite radiação que provoca mutações em seres humanos comuns. Mas a mutação é artificial. O corpo de Kelly a está rejeitando. Suas células começaram a ser destruídas quase que imediatamente. Que efeito a radiação tem sobre os mutantes? Parece não haver nenhum. Mas receio que causará sérios danos a qualquer pessoa normal exposta a ela. E o que Magneto quer com Vampira? Eu não sei. Só um instante. Você disse que essa máquina absorve o poder do Magneto e que ela o enfraqueceu. É. De fato, ela quase o matou. Ele vai transferir o poder para Vampira e usá-la para ativar a máquina. Tem alguém aí? Tem. Estou aqui. Por favor, não me deixe. Não quero ficar sozinho. Tá bom. Você odeia pessoas normais? Odeio às vezes. Por quê? Ah, acho que tenho... Tenho medo delas. Ora... Pois eu creio que tem menos... uma pessoa... para temer agora. Ciclope, você e Tempestade preparem o jato. Vou encontrar Vampira. Jean, arranje um uniforme para o Logan. Espera aí. Ele não vai conosco, vai? Vai. Desculpe, professor, mas ele vai comprometer a missão. E se não se importa, eu prefiro... Não fui eu quem deu um autocolar à estação de trem, meu chapa. Não, foi você quem apunhalou a Vampira no peito. Scott. Ei, por que não pega a sua missão sim e enfia no... O senador Kelly morreu. Vão encontrá-la. Resolvam isso. Thank you.
Sinto muito. Ainda pode me ouvir? Hein? Você me ensinou tudo que valia a pena saber. E se acontecer alguma coisa... eu vou cuidar deles. Jim! Jim! Não! Jim! Jim! Fala comigo, por favor. Já sei para onde o Magneto vai. Magnífica, não acha? Já conheço. A primeira vez que a vi foi em 1949. A América seria a terra da tolerância. Da paz. Você vai me matar? Sim. Porque não existe terra da tolerância. Não existe paz, nem aqui, nem em lugar algum. Mulheres e crianças, famílias inteiras destruídas simplesmente porque nasceram diferentes dos que estão no poder. Pois esta noite, os poderosos do mundo serão como nós. Voltarão para suas casas como irmãos. Como mutantes. Nossa causa será deles. Seu sacrifício representará a nossa sobrevivência. Entenderei se isto servir de pequeno consolo. Coloque-a na máquina. Vou aumentá-la. Magneto está aqui. Ilha da Liberdade. E eu creio que o objetivo seja produzir mutações nos líderes da reunião da ONU. Ele não conhece a capacidade de sua máquina e, a julgar pelo que o professor viu, se Magneto der à vampira poder suficiente... Ele pode destruir todos na cidade de Nova York. Muito bem. Podemos ir pela ponte George Washington, dar a volta na margem afastada de Manhattan e descer do lado distante da Ilha da Liberdade, aqui. E quanto à patrulha costeira? O radar? Se tiverem alguma coisa que possa captar nosso jato, merecem nos pegar.
sai mesmo por aí nessas coisas. O que você preferia? Um colã amarelo? Da ponte, vou aterrissar. Tempestade, me dá cobertura. Groucho, Mística, fiquem atentos. Não estamos sós. E você fica aqui. Assim que eu der meu poder à garota, eu ficarei temporariamente enfraquecido. Você será a minha única defesa. Acho que vem uma tempestade. Desculpe. Isso é uma aterrissagem? A tocha. E agora a notícia mais importante do dia. Os primeiros dignatários começaram a chegar a uma hora, saudados com uma recepção ao ar livre que foi preparada para entretê-los enquanto os outros cruzavam a rígida segurança. Um espetáculo absolutamente maravilhoso. Sob as luzes da cidade de Nova York, o anfitrião da festa será o presidente dos Estados Unidos da América. Tem alguém aqui. Onde? Eu não sei. Fiquem atentos. Logan. Que troca. Alguma coisa? Sei que tem alguém aqui, só não consigo ver. Recuem.
Não se mexa. Mesmo que aconteça a todo o resto. Logan, é você? Não está longe. Vamos. Temos que nos reunir. Eu sei, mas tenho um problema. Você não faz parte do grupo. Você é um idiota. Tudo bem. Ei! Saiam todos daqui. Que foi? Não posso me mexer. Ah, meus irmãos, bem-vindos. E você trate de apontar suas garras numa direção mais segura. É melhor fechar seus olhos. Tempestade, frite ele. Ah, é? Lance um raio em um imenso condutor de cobre. Pensei que vivesse numa escola. Para aqueles que não estão familiarizados com o significado histórico... Mística! Mística! Eu vi o senador Kelly. Hã? Então o bom senador sobreviveu à queda. E ao nado até a costa. Tornou-se ainda mais poderoso do que eu poderia imaginar. Ele está morto. É verdade. Eu vi morrer. Como as pessoas lá embaixo morrerão. Tem certeza de que viu o que viu? Eu também gostaria de agradecer ao presidente dos Estados Unidos da América por ser anfitrião deste evento sob as luzes da grande cidade de Nova York. Por que nenhum de vocês entende o que eu estou tentando fazer? Aquelas pessoas lá embaixo controlam nosso destino e o destino de cada um dos mutantes. Pois logo, nosso destino será o deles. Socorro!
Alguém me ajuda! Você é tão canalha. Se fosse mesmo tão correto, seria você naquela coisa. Socorro! Alguém me ajuda! Você me deve um grito. Ei, babaca. Ainda não terminei com você. Jean? Scott, quando eu mandar, você abre os olhos. Não. Confie em mim. Deixou cair isto. Temos que tirá-la de lá. Ciclope consegue atingir. Os anéis movem muito rápido. Apenas dispare. Iria matá-la. Tempestade, me leve lá em cima. Não posso controlar. Você voaria por cima da tocha. Então me deixem ir. Se eu não conseguir, então pelo menos ainda poderá destruir a maldição. Tudo bem, vai lá. Jean, use seu poder. Estabilize. Segurem em alguma coisa.
agora. Espera um pouco. Eu tenho uma chance. Vou arriscar. Ei, ele está vivo. Me ajuda aqui. Bem-vindo, professor. Sabia que acharia o caminho. Tinha você para me guiar. Como nos saímos? Como está se sentindo? Fantástico. Foi um ato corajoso que fez. Deu certo? Deu. Ela está bem. Assumiu seus traços de personalidade mais charmosos por um tempo. Mas nós sobrevivemos. Acho que ela está encantada por você. Bom. Diga a ela que meu coração pertence a outra. Sabe, você e eu... Como está o professor? Está bem. Ótimo. Há um complexo militar abandonado no lago Alcali, nas rochosas canadenses, perto de onde o encontramos. Não resta muito, mas poderia achar algumas respostas. Obrigado. Pretende se despedir deles? O ato de
registro dos mutantes perdeu seu principal proponente hoje, com a dramática virada do senador Robert Kelly, que até este momento era a voz mais enfática do clamor pelo registro dos mutantes. Eu estava errado nesta questão em particular e espero com o tempo poder ser perdoado. Obrigado. O ato de registro dos mutantes continua a atrair o apoio. Mística. Canalha. De muitos grupos de direitos dos pais que se sentem ameaçados por mutantes não identificados em seus sistemas escolares. Uma história relacionada, o corpo do antigo ajudante do senador Robert Kelly, Henry Gyrich, foi encontrado hoje. Os relatórios preliminares do legista indicam que Gyrich foi atacado por um urso. Logan! Fugindo de novo? Não, nada disso. Eu... tenho umas coisas para resolver. Eu até gostei. Não quero que você vá. Virei atrás disto. Escola Xavier para jovens superdotados. Será que isso jamais acorda você no meio da noite? A sensação de que um dia eles aprovarão aquela lei boba ou uma parecida e virão atrás de você e de seus filhos? Me acorda, sim. O que você faz quando acorda com isso? Sinto uma boa dose de pena da pobre alma que foi até aquela escola procurando encrenca. Por que você vem aqui, Charles? Porque faz perguntas das quais já sabe as respostas. É mesmo. Você continua buscando esperança. Esta prisão de plástico não vai me segurar para sempre. A guerra ainda está por vir, Charles, e eu pretendo enfrentá-la do jeito que for necessário. E eu sempre estarei lá, velho amigo.